A foto do pai é para ilustrar o novo nome do HCG, que agora se chama Hospital do Câncer de Goiás Francisco Camargo. Felicidade demais de ter essa notícia aqui hoje. Já, essa história do embaixador do hospital já começou há uns 2 anos atrás, né? A gente brigando aí, lutando para trazer benefícios para obras aqui, porque é uma obra ainda, né? Mas agora saber que o hospital vai levar o nome do meu pai, uma ala no nome da minha mãe, isso para mim é um motivo de muita alegria. O HCG, Hospital de Câncer Francisco Camargo agora, que é uma bandeira, né, que ilustra uma família de Goiás, uma família linda, pai do embaixador do Hospital Zezé de Camargo, não é? E a gente sente essa energia por o seu Francisco ser uma pessoa simples, muito carismática, de uma bondade quase infinita, né? Com tanto sucesso que ele conseguiu. Junto dos irmãos, a esposa, Zezé comemorou a homenagem que a mãe recebeu. Dona Helena também terá a ala feminina com o nome dela. Vai ser algo que vai ajudar muitas mulheres, né? E eu me sinto muito emocionada, muito alegre por esta oportunidade. Zezé é embaixador do hospital que está em fase de construção e deve ficar pronto gradativamente com prazo máximo de 4 anos. Ele busca apoio de empresários, fãs e de outros artistas para conseguir dinheiro para a obra, que deve custar aproximadamente 300 milhões de reais. A meta é ser a maior unidade de tratamento de câncer do Centro-Oeste, um projeto parecido com o de Barretos. Quero até convidar outros amigos artistas para que se torne mais um embaixador aqui, para que a gente faça uma grande frente, né, para angariar fundos, para tornar essa obra aqui realidade. Assim que o hospital ficar pronto, ele terá mais de 700 leitos e a capacidade para 5 mil atendimentos por dia. Ainda tem muito trabalho para ser feito, mas os primeiros pacientes já começam a ser atendidos aqui já no comecinho de outubro. Os primeiros atendimentos em baixa complexidade, assistindo os pacientes em consulta médica, exames de laboratório, mamografia e ultrassonografia começarão no próximo dia 4 de outubro de 2021. Em volume ainda pequeno, né? Mas onde inaugura o nosso contato com as pessoas da comunidade já em nível de assistência.